Agora sou eu, né? É, sim. O FDA, um órgão regulador dos Estados Unidos, que é basicamente a Anvisa dos Estados Unidos, ele autorizou o uso emergencial da vacina Pfizer em adolescentes entre 12 e 15 anos. A autorização, ela foi baseada em um estudo clínico randomizado, controlado por placebo, com 2.260 participantes de 12 a 15 anos, que mostraram a segurança e eficácia do imunizante, da vacina, nessa faixa etária, que era dado que a gente não tinha até o momento na maior parte das vacinas. Lembrando que o Ministério da Saúde do Canadá já havia autorizado o uso da Pfizer nessa mesma faixa etária. Aqui no Brasil, a Pfizer tem o registro definitivo para o uso da vacina e há a perspectiva de que tenhamos até o final do ano 200 milhões de doses da Pfizer. Mas por enquanto não está autorizado para vacinar nossos adolescentes, o que deve mudar agora que a gente tem os dados, né? Sim. Isso não é errado, viu, gente? A gente não está vacinando adolescente, porque a gente não tem dado em adolescente, precisa ter dado em adolescente, porque é uma faixa etária distinta, com características fisiológicas distintas. Não existe nenhum motivo para achar que ia dar merda. Mas na ciência a gente não trabalha com se tem motivo ou não, a gente trabalha com evidência concreta. Então, agora a gente testou essa vacina em adolescentes, sabemos que podemos ministrar, vamos fazer a festa. O título é Batata para Pensar Melhor. O negócio é: cientistas descobriram que a alimentação de neandertais à base de carboidratos ajudou a expansão de seus cérebros. Por quê, né? A dieta neandertal, ela sempre foi famosa pela grande ingestão de carne, né? Mas parece que não é bem assim, porque os cientistas estudaram DNA de o quê? Bactérias preservadas nos dentes de fósseis, né, de neandertais, e descobriram que eles se adaptaram a comer vegetais com amido há pelo menos 600 mil anos atrás. Então, é o mesmo período que seus cérebros ali, eles estavam se expandindo e se desenvolvendo e precisavam de bastante energia. E a energia desses carboidratos foi bem importante nessa época, pois, né, como a gente sabe, é fonte de glicose e tudo mais. Enquanto as carnes não fornecem esse tanto de energia, os carboidratos estavam ali dando energia para os bichos. As bactérias encontradas foram do gênero Streptococcus, que são muito conhecidas por se ligarem a uma enzima que está na saliva humana, que é a amilase, e aí ajuda a quebrar os carboidratos. Então, eu só queria falar assim, ó. Chupa, dieteiro paleolítico, que fala que tem que comer carne, tem que matar o bisão a dente, carne crua, é isso aí. Tira o pelo do bicho no dente, assim, ó. Quero ver, agora vai! A pessoa quer seguir a dieta paleolítica, mas nunca caçou a preá na vida. Não. Nunca saiu na mão com o tigre. Quer seguir a dieta paleolítica? Pode seguir, mas tem que seguir o resto igual. Tem que comer carne podre. Pois é. Ó, o Thiago tá falando, nunca comeu uma preguiça gigante, sabe? Nunca Exato. lutou pela vida com um mamute. Que dieta Rapaz, paleolítica, Everton? Você dorme com ar-condicionado, pelo amor de Deus. Sabe? você liga o chuveiro no 42 pra ficar quentinho. Já tá friozinho, você bota uma pantufa, irmão. O cara tá louco, velho. E a Muito última, bem. Lucas. Isso. E a última tá acontecendo. Na minha cidadezinha, Botucatu tá passando por um experimento. Tá sendo um laboratório a céu aberto, porque ela vai realizar a primeira vacinação em massa de um município inteiro. Então, todo mundo de todas as faixas etárias de Botucatu vai ser vacinado, tipo assim, já, imediatamente. Não vai ter planejamento. As doses estão chegando, você vai no horário específico que é da sua faixa etária e você se vacina. Porque a intenção é ver como que a vacina, especificamente a vacina de Oxford, da AstraZeneca, age, quais os efeitos dessa vacinação em uma cidade inteira. Qual é o efeito que a gente vai ver no país quando todo mundo estiver vacinado? E a gente vai tentar replicar isso numa escala micro, em Botucatu. Sim, é, Esse foi a é o mesma coisa que aconteceu em Serrana com a Serrana. Coronavac. Sim, exatamente. Só que imagino que numa escala maior, porque Botucatu tem uns Tem 150, mais 180 mil habitantes, é. habitantes. É uma E aí cidade grande. o Edivando falou assim, ah, vamos mudar para Botucatu? Gente, eu vi a Ah, notícia de gente. que os Tarde aluguéis demais. em Botucatu já acabaram. As pessoas realmente fizeram isso. Antes de anunciar que ia ter vacinação, para não acontecer isso. Eu não sei Então, como vai ser Botucatu. Botucatu deu um pulo do gato bom, que é, você tem que não só morar lá e ter comprovante de registro, como você tem que ter zona eleitoral lá. Tem que votar lá. Vai ter Boa. uns workarounds pra galera que é estudante e tal, mas, enfim, eles não são burros. Boa. Então, eles basicamente abriram um cadastro, se cadastra, vai no seu horário e se vacina. E isso é uma parceria direta do município, do Ministério da Saúde, com o governo federal e a Unesp. É a faculdade de lá, a Unesp, Sim. onde eu me formei, consegui meu diploma, que foi a responsável direta por conseguir esse avanço. E Sim. isso me deixa
feliz e pistola, porque eu fico lembrando das épocas que eu era estudante ali, e que todo mundo, o quanto que a população reclama dos estudantes, era problema, né, etc, fala mal da faculdade, mas aí quando surge um negócio desse, aí todo mundo fica feliz, ô, Nesp, como eu te amo, puta que me pariu, etc, mas lutar para manter o financiamento da universidade, ninguém quer. Uhum. Então, isso mostra a importância das universidades brasileiras, universidades públicas brasileiras. Pesquisa de qualidade gera esse tipo de coisa. Porque essa vacinação está sendo feita para gerar uma pesquisa, para gerar um resultado. Ninguém está fazendo isso de bondade no coração ou que escolheu o Botucatu porque é o que legal. Não, é porque vai ser feito um trabalho científico lá e para esse trabalho acontecer, precisa acontecer um negócio super legal na cidade, que é todo mundo se vacinar. Ou, às vezes, precisa rolar uma instalação de alguma usina super tecnológica ou testar um novo suplemento agrário para as plantas do local, etc. Então, faculdades fazem isso. Elas agregam valor para suas cidades através das pesquisas de ponta que elas promovem. Então, defenda a universidade pública. Bom, em Araraquara, a Unesp de Araraquara foi uma das grandes responsáveis por ajudar nas ações de combate à pandemia na cidade. É, de fazer o lockdown, né? Então, teve testagem em massa, teve conscientização, teve várias coisas, graças à faculdade de farmácia de Araraquara, que foram conseguidas. E isso em todo lugar. Aqui na Unicamp, por exemplo, agora eu moro em Campinas, né? Aqui na Unicamp, tá tendo a força-tarefa da Covid, que um monte de alunos de pós-doutorado, doutorado, mestrado, etc., largou o que estava fazendo para se dedicar a fazer coisa de Covid, desde pesquisa até, seguinte, teste, controle de qualidade de reagente, etc. Porra, o PCR do meu laboratório não está no meu laboratório, está emprestado para a força-tarefa do Unicamp. Sim. No IQ, aqui onde eu e a Ana ficamos no pós-doc, tem vários equipamentos emprestados também para fazer teste. Porque nesse momento, fazer teste para a população de Campinas é mais importante do que eu fazer os PCR do meu projeto. Faz parte. E é para isso que as universidades servem. As universidades estão aí para servir o povo e elas servem o povo. Então é importantíssimo a gente lutar pelos direitos e pelo financiamento dessas universidades. Minha namorada acabou de me mandar uma mensagem sobre isso. Quer falar de absurdo de Universidade Federal? A UFMT, do Mato Grosso, né? Teve apagão, porque a universidade não teve verba para pagar a energia. E teve professor que perdeu pesquisa de 20 anos por isso. Certo, 20 anos você trabalhando no negócio, um apagão. Um lapso, um momento de descuido por conta de falta de verba, destrói um trabalho que estava durando 20 anos. Oi, pessoal! Esse é o Picadinho N11C. São pequenos cortes de lives para facilitar o acesso e o compartilhamento das informações. Você pode mandar no grupo da família, no grupo dos amigos, compartilhar no Facebook, no Instagram, no Twitter, onde você quiser. Você é livre para fazer o que você quiser. O link para a live completa vai estar aqui na descrição do vídeo e também aqui no card. Não se esquece de se inscrever aqui no canal e deixar o seu like. Eu juro que não caio dele.